no Salão Internacional do Automóvel de São Paulo, a tecnologia, o design e os conceitos dos carros são absolutamente esperados. Como é o caso aqui dessa Ferrari 599 GTO e também da Maserati 4 Porte Awards Edition, um carro absolutamente elegante. Mais um espaço aqui no Salão Internacional do Automóvel que realmente tem chamado a atenção das pessoas, principalmente quando se liga e acelera as Ferraris, é aqui o espaço da Ferrari e da Maserati. Vamos falar de mercado esse ano, como é que vocês estiveram nesse ano de 2010? O ano de 2010 foi um ano para nós muito, muito bom, muito importante, a gente teve um crescimento muito grande em relação a 2008, 2009. Esse ano nós tínhamos uma expectativa de vendermos 40 carros até o final do ano. Esse número para nós já aumentou. A gente espera vender esse a 45, 50 carros até o final do ano. Em relação ao mercado brasileiro, percebe-se que realmente as pessoas elas estão apostando mais nos importados de luxo, porque realmente sente segurança, porque vocês, como uma concessionária oficial, oferecem segurança, né? Isso é o mais importante que o cliente, é um dos pontos importantes que o cliente busca, né? Além da segurança, tanto na parte da sua importação, do seu pós-venda, do seu atendimento ao cliente, nós hoje, do Grupo Vitalia, onde representamos a Ferrari e Maserati, procuramos sempre, não vou dizer que é nosso lema, assim, como frase, mas assim, o mais importante para nós, além de ter o cliente, e sempre atendê-lo bem, seja um cliente atual, um ex-cliente ou um prospect, sempre está tendo o suporte ali necessário. Curiosidade, de repente um cliente que entra para levar uma Ferrari, ele pode vir a levar uma Maserati ou ele entra na certeza ou vice-versa? Não, ele pode vir a levar os dois. Nós temos alguns clientes hoje que possuem os dois carros, as duas marcas, um para o seu brinquedo, vamos dizer assim, para o fim de semana e o outro para o dia a dia, porque a Maserati hoje ela proporciona essa utilidade maior em relação à Ferrari. Hoje uma 4 Porte que nós estamos lançando aqui, que é a Awards Edition, tem uma versão só foram feitos 100 carros. Um carro que tem muita esportividade no seu interno, com motor muito forte, com um câmbio rápido. E além do que, ele junta ali o sedã, com toda a tecnologia de um esportivo, mais o conforto de um carro de luxo. E aqui é um espaço muito bom para fazer negócios. Importante. Muitos começam aqui e alguns terminam aqui também. Alguns negócios que já começaram na loja, no nosso escritório central. Às vezes o cliente quer ver o carro fisicamente e aí a gente define o negócio aqui. Ou inicia-se muitos negócios novos também aqui, com clientes novos, ou mesmo clientes de outras marcas que queiram, nos procuram aqui para poder saber um pouco mais da marca, parte de negociação e ir mais a fundo nas informações técnicas do carro. Oh, my God.